Durante todo o mês de maio, a SIDASC está fazendo uma campanha para sensibilizar e também atualizar a situação de cadastros. As atividades, elas fazem parte do mês da sanidade animal e vegetal em Santa Catarina. Tem matéria aqui, ó. Aos 23 anos, Gabriel é o responsável por uma propriedade com 90 vacas leiteiras. A fazenda, que produz matéria-prima para uma agroindústria familiar e para um laticínios do extremo oeste, é uma empresa rural modelo de gestão e manejo, graças ao acompanhamento da SIDASC com ações relacionadas à sanidade do rebanho. Trabalho que já vem sendo desenvolvido há vários anos, desde quando os pais do produtor estavam à frente da bovinocultura. O principal que eu vejo hoje é a nossa segurança. Segurança como produtor de leite, né? Eu hoje tenho um controle do animal que eu vou comprar, o animal que eu tenho na fazenda e a segurança de quem está envolvido com a atividade. Seja eu um colaborador, a gente tem uma segurança de que o animal não vai transmitir uma doença perigosa para nós. A gente tem uma segurança que a nossa saúde não está em risco. Assim como acontece todos os meses, hoje foi mais um dia de visita dos profissionais da Companhia Integrada de Desenvolvimento Agrícola do Estado. O motivo? A atualização cadastral da propriedade rural com relação ao tamanho do rebanho e os resultados da produção. Mas esse tipo de trabalho não acontece somente na pecuária. O acompanhamento também é realizado na agricultura, com a sanidade vegetal. Seja fornecendo o serviço de inspeção nas agroindústrias, seja nas atividades de defesa agropecuária, na sanidade animal junto aos rebanhos, seja na sanidade vegetal, nas plantações, nas culturas. E nas propriedades, o que a SIDASC, de que forma a SIDASC atua? Ela atua tanto promovendo a educação do produtor, em primeiro lugar, para a partir daí, no processo, obter-se também a agregação de valor na produção, uma vez que ele, tendo condições de comercializar um produto seguro, saudável, sem riscos ao consumidor, isso também vai acabar levando a esse aumento da rentabilidade dele com a sua atividade. As ações relacionadas ao mês da sanidade animal e vegetal em Santa Catarina não dizem respeito somente à intensificação da presença da SIDASC nesse período nas propriedades, nas escolas e também nas empresas, até no meio urbano. Mas sim, mostrar um trabalho que é feito o ano todo, principalmente com foco na segurança alimentar. Segurança de manejo na propriedade, mas também para o consumidor final, seja dentro do Brasil e também para quem compra os produtos lá fora. Conforme o secretário de Agricultura do Estado, que acompanhou a visita da SIDASC na propriedade da família Malaguti, hoje, todos os países preferem comprar os produtos catarinenses graças ao nosso status sanitário. Por isso, a presença nas propriedades é de fundamental importância. O secretário da Agricultura sempre dá o apoio financeiro e de programas, né, para a SIDASC fazer esse trabalho no campo, que é a realidade do dia a dia. Então, mostrando essa semana de sanidade animal em Santa Catarina, nós podemos mostrar para Santa Catarina e para quem compra de Santa Catarina, que é outros estados, e também a nossa exportação de suínos, de aves, de leite, enfim, todos os produtos de proteína animal que Santa Catarina tem excelência, de qualidade. Especificamente com relação à pecuária leiteira e mesmo à de corte, um dos trabalhos do governo do estado através da SIDASC é mitigar os riscos relacionados à brucelose e tuberculose. Quando constatado algum animal com essa doença, nós abatemos e indenizamos. O estado indeniza. O ano passado foi 21 milhões de reais. Então, só Santa Catarina tem esse trabalho de sanidade. Se você observar os animais, eles estão com brinco. Então, o que é isso? É o número que esses animais são acompanhados, né? Você sabe, para e passo, o que produz, onde é que vem, se tem algum tipo de doença, não tem tipo de doença. Então, o consumidor, quando chega lá na prateleira do supermercado, ele sabe a certificação, a origem desses produtos. Então, nós fazemos um selo de qualidade, a certificação. De acordo com o produtor, o acompanhamento e até a fiscalização realizada pela SIDASC nos últimos anos tem ajudado no processo de blindagem do plantel. Mesmo confinadas, as vacas passam por um rígido manejo de qualidade. O animal em confinamento, ele não tem um contato externo. É muito difícil alguma doença ou algo chegar até nós aqui dentro, né? Tendo um controle da qualidade dos animais. A SIDASC nos dando a certificação da brucelose e tuberculose,
Eu tenho a certeza que o gado que está aqui dentro, ele está mapeado e eu não tenho esse foco positivo. Como é bom você ler um destaque desse. Deixa o GC ali só para eu ler de novo no ar. E às vezes o pessoal nem prestou atenção, ó. É, maio é o mês da sanidade animal e Santa Catarina é referência para o Brasil e para o mundo. Leve em conta que o Brasil, o tamanho do estado de Santa Catarina, mais ou menos 7 milhões de habitantes do estado de Santa Catarina, é pouco mais de 200 municípios no estado todo, acaba sendo referência para o país, que é um país de um tamanho continental, e para o mundo. Como é importante fazer o certo para ter reconhecimento. E que isso sirva de exemplo para as outras coisas na nossa vida também. Né? Gostei muito aí dessa... A gente chama GC de caractere informativo, mas dessa frase. Essa frase faz bem para os olhos e para a gente catarinense, viu?